Mariana chegou. Te acordou, Mariana chegou. chegou para acordar. É, a Mariana realmente ela me mundo, motiva. Te... Primeira, Não, dela, a primeira, a primeira, primeira dela, Tu tá, a... né? é, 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 né? tá com ela quanto tempo, Rominho? Meu problema é solução, né? Meu problema solução. Tu tá com ela quanto tempo com a tua gata? Com a minha. Com a minha tu tá, primeira tá casado? dela. Eu tô com ela há quase um ano. A gente faz um ano em janeiro. Mas tu a tu gente tá, tá morando junto agora. Já estou tá é, morando é, junto. A gente começou a morar junto agora. E é um relacionamento que é muito legal, funciona super bem, é um, realmente é um encontro. E tem que ser um encontro uhum. né para valer a pena e a Mari falou cara você você poderia trabalhar melhor suas redes sociais você é uma pessoa que é espontânea você é carismático você é uma pessoa é, empática cara transmite mais isso transmite a sua vida você tem uma vida tão legal você faz tantos esportes você gosta de viajar para caramba seu estilo de vida é super legal é. e ninguém sabe disso ninguém sabe disso então compartilha mais compartilha mais porque pode ser bom para todo mundo Além de atrair possíveis trabalhos, você ainda né, consegue se aproximar do seu público. Que é uma ferramenta realmente muito interessante o Instagram. Né? Ela, ela é blogueira? É TikTok, ela é blogueira né? ela, o que, que ela faz? A Mara, ela, ela trabalha como. Ela é empresária no ramo de. de de cosméticos e ela trabalha muito no Instagram. Ela, ela tem um público super legal no Instagram e ela trabalha muito bem. Ela é uma grande empresária, assim, nesse ramo. Ela faz isso muito bem. Ela tem uma comunicação muito direta, muito sincera com o público dela. Então, ela cria uma relação muito especial. Então, ela acaba que as marcas também vêm ela no mercado como uma pessoa de muita credibilidade, porque vende um produto uhum. que é muito bom e fala muito bem e sabe usar muito bem a ferramenta. Então, ela gera muita credibilidade. Então, ela acaba trabalhando com várias marcas. Esse é o influencer, né? É o. É... Esse é o Influencer Ela digital. é só que tem muito influência eu acho que não aproveita a oportunidade é, hum. de como influenciador então às vezes você está no momento que está dando certo mas daqui a três quatro anos cinco anos um ano vem uma outra pessoa que às vezes comunica melhor do que você. No caso, tá vindo em 10 dias, tá vindo outra pessoa. <laughs> exatamente, vem pipocando. É. Mas Essa nova geração já é. nasce com a internet aqui no, no, é. no... essa cara. Já, já, é. já nasce é. com chip na cabeça. É, né? essa é. essa Cada é dia a... aparece é. um aqui pô, é. na internet. Minha... É muito... Mas quem é esse? Quem é esse? sempre famoso. No... Né? Um milhão de 10 milhões de seguidores. Nunca me fala com o pedreiro aí, ó. Luba de pedreiro. Luba de Pedreiro, Maravilhoso. já tava lá com o Dwayne Johnson, The Rock. Moleque. Lá, pô, curtindo. Você moleque... viu essa, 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 essa entrevista dele, essa coisa dele lá com o Dwayne Johnson, com o The Rock? Eu não vi, Ele lá é. cumprimentando o cara, Eu o Dwayne Johnson super ah, querido vi, e tal. Ah, eu vi, eu vi, eu vi, eu vi. Eu vi, eu e vi, vi lá, eu vi. Lá, fala... é. O negócio dele ali, maravilhoso, é, cara. E é, cara, é legal, porque era um, um moleque que morava lá não sei aonde, é. daqui a pouco, porra, até é. o Falcão pegou ele é. pra não sei o quê, é, não sei quantos bilhões. Aí foi fazer uma propaganda, jogou 5 milhões, eu acho que o é, cara é muito louco, né? bem... acho uma coisa esplêndida, né, brother? É muita novidade pipocando, né? Com a tecnologia. Mas tem que estar preparado, né? Porque isso aí é. Tem, é, uma, é sorte ou é um planejamento? Eu acho que se for de forma proativa, com, eu acho que tem que ser planejamento, porque você realmente você, você vai estar mais preparado de forma proativa. Porque, querendo ou não. É uma espécie, quem é um influenciador é um empresário de si mesmo. Entendeu? O perfil dele no Instagram é a sua empresa. Então, eu acho que quem tiver interesse em trabalhar com o Instagram, ganhar dinheiro através do Instagram, que faça isso de forma como, como gente grande, como empresário. Pense, crie estratégia, planejamento, né? Como, como, é, que, como é que vai ser isso aqui? Qual, qual é a minha linha? Qual, qual eu acho que é o público que eu quero atingir? Tem que pensar que nem é uma empresa. Não tem jeito. E, e, e realmente, eu acho que o mais importante hoje em dia é ser sincero. Eu acho que você ficar é. fingindo uma coisa que você não é, ninguém mais é. engole essa. Mas é isso é. que eu falo engole. assim, essas pessoas, ah, esses fenômenos, eles aparecem geralmente. De uma parada espontânea. De uma Sim. coisa dizer, espontânea. O Wilson Nunes. Que o Wilson Nunes, ele começava, ele filmava ele na, na cama é lá, isso. e aí blá, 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 virou o Wilson Nunes. O moleque Total. enche o estádio de futebol. Fazer dublado, com, um né, com verdade, era o lance é. dele ali é. e tudo mais. Eu acho que isso funciona muito. Por exemplo, às vezes você faz toda uma preparação, uma produção, vai no estúdio, contrata o um estúdio pra você fazer uma filmagem. A que você faz no banheiro de casa ali no cantinho, com um é. espelho na frente, uma coisa com um pijama, é. vai ter um, um engajamento, um número muito maior do que o um negócio que você gastou uma grana fez uma é preparação verdade. toda. Eu vi com um discurso também, todo, todo tal, coloquial, é. não sei o que lá o quê. Eu acho que hoje em dia as pessoas querem ver uma coisa natural, orgânica, verdadeira. O Carlinhos, mais, Carlinho, o Carlinhos, o Carlinhos mostrava lá a, a, comunidade, a, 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 a cidade a dele. A cidade dele lá e tudo. Total. Pô, e o... Mulher que tem uns bilhões, milionário. Surreal, né? Surreal, surreal é. Surreal. Eu acho bom barato. Surreal porque, bom, também. Ninguém precisa de ninguém, é. ele mesmo faz o da é. vida dele. É. Comprou Ferrari, comprou não sei o é. que lá. É. Aí tá sofrendo é. por amor aí. De, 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 de... Eu adoro ele. Ele teve lá no Ratinho lá, pô. Carlinho Maia. Muito... Ô, Carlinho, você tá devendo uma visita aqui, hein? Falou que vem aqui no Papagaio Falante, eu até tenho uma chamada com ele. Tá devendo uma visita aqui, Carlinho é, é que Maia. Vem, é que ah, e me diz uma coisa, você, você agora tá ligado nas na redes sociais, você tem muitos seguidores, como é que é tá isso aí? Você tem. É, não está... tem, não tem muito seguidor. Quer dizer, depende, né? O que, que é muito seguidor? Pô, acho sim, que isso é relativo, é, né? É. Muitos seguidores, sim, cara. Você tem quase um milhão de pessoas que te é, seguem. Isso é relativo. É, bom, é Gente porra. pra caramba. É, bom, é, é, é uma porra. galera, uma é, galera. Porra, né? é... Mas eu acho que o mais importante, mais do que o um número, inclusive até sim. nessa questão da estratégia e tal, a influência, eu acho que o importante é você ter gente que, é, que você consegue realmente cativar, que tem a ver com você. Com quem você é. Às vezes é melhor você, por exemplo, se eu sou, uma, eu sou uma empresa, uma empresa de bebida, eu vou preferir contratar um cara que tenha 15 mil seguidores, mas que converse com o um público que gosta de beber, Sim. que tem a ver com delivery e tudo mais, do Sim. que o cara que tem 3 milhões de seguidores que não conversa nada com isso. É. Entendeu? É. Então acho que é legal também você entender qual é o seu público, então, é a qualidade do público que você tem, digamos assim. É, e maior... tem a ver com você, com o é. seu é. lifestyle. É. Isso é mais importante é. do que o número, sabe? E tem compras também, as pessoas compram seguidores que a gente sabe. Pra E, caramba, tal. e então pra é caramba. tudo muito ilusório. Às é. vezes a gente acha que ah, a pessoa tem 10 milhões, não tem. Às vezes a pessoa tem 1 um milhão e comprou 9. Sim. E aí investiu. Sim. porque ah!